fracos, bate de longe. Contra Kai'Sa... assim, é frágil, porque tá lidando com o Nautilus. Kai'Sa, se for pega Jinx, ela cai, não, nem clica na lanterna, só morre. Mas vai ser interessante ver como vai ser a execução. Porque se ela conseguir ficar safe, ela tem um farm relativamente tranquilo. Eu já vou terminar o comentário, porque tem a aproximação do Kobbe, tem a aproximação também do Norskeren. Ele tenta se reposicionar, o Levin ainda tenta chegar, o esfolar foi bom, não tem sentença, mas vai sobreviver o Norskeren. Sabe, vamos ver se o Zeus vai realmente tentar. Como você bem lembrou, esse kit de poção corrupta já sendo utilizada. Teleporte chegando agora de Manoide. Ele ainda vai tentar aproximação. Norskeren acaba sofrendo First Blood. Chega finalmente o Ryze. Tenta chegar pelo menos no Zin. Não vai conseguindo. Na rota superior, a Fiora eliminada, mas vai ser cobrado o Zeus. É, tinha dive. Deu certo pela equipe da Gangplank. Eles voltaram, hein? Voltaram pra mais. O Manoide gastou o TP. Ficou travado, Kobbe. Kobbe agora, a flash defensiva, mordidinha flamejante, vai eliminar o Levin. E o Manoide agora quase consegue. Se saísse vivo dali, seria uma vitória completa realmente para Splyce. E agora na rota do meio. Exato, no ao vivo, a aproximação contra o Kiaya. Ele tenta seguir, posicionar o Manoide, tem incendiário em cima dele. Lindo passinho pro lado, mas não é o suficiente. E agora, a Gan não para. Não para, não para não, Vizicsacsi, não tem pra onde correr, é só questão de tempo, será eliminado, quem fica com o abate? As mãos do Levin. O que eu gosto... Isso, Dragão da Morte, controladíssimo, a Splyce parece que entendeu, falou assim, gente, vamos parar. Põe o pé no freio, nossa, olha o ouro do Zin, 4.100, vamos arredondar pra cima, hein. Como falam, melhor bot lane ganha. Vamos ver, rota do meio agora, o Manoide. Exato, é gank em cima do Ryze, da Sônica. Mais uma vez não pega, porque o Manoide tem... até tentou fazer esse tipo de jogada realmente, né? De dominar a selva adversária. Só que claro que também, né, no restante do jogo não consigo encaixar tão bem. Por exemplo, os dives mecanicamente não foram tão bons. E? Zeros agora tentando sair, tem um disparo chocante, flash defensivo, Zeros vivo. O Levin vai pra cima dele e será eliminado. Nossa! Ele se curou com o trio. Quer fazer o 5 contra 5 com uma Fiora. Você quer deixar no split push. O Mike também vai se direcionar a isso. E agora? Levin chega aí pro gank e aí não tem nem o que fazer, né? Esse chat vai só aceitar a morte. É, realmente não tinha muito pra onde fugir. Poxa, e é um abraço, irmão. É, e agora eles vão tentar fazer o mais rápido possível a destruição da torre lá da rota superior com o Arauto. Enquanto que agora tem o ultimate da Kiana. Não chega a machucar tanto ali o Slay. Eles ainda vão virando em cima do Xerxe. Reposicionado o Zin. Garante a primeira eliminação. Por enquanto 1 a 1, mas o Zin tá sozinho agora. Ainda tem o Pistouro. Utiliza. Vai ganhando tempo. Ryze gasta o seu ultimate. Tenta ainda chegar no Zin o mais rápido possível. O Kiaya vai ficando isolado, sozinho no cantinho, chorando. Mas garante mais uma eliminação. Pode ainda ser eliminado agora pelo GP. E é double kill nas mãos de Humanoid. Enquanto isso, rota superior. Exato. Parece replay lá daquela luta da T1 e eliminado o GP mais uma vez. Arauto que se defende dos dives, responde um objetivo do outro lado, enquanto a Fiora vai tomar conta de uma rota. Inacreditável, né? A gente vê a Splyce melhor e a Splyce realmente é o que vocês estão falando. Estão deixando o jogo no ritmo, no gosto que o time adversário quer e vão perder agora mais uma rotação. Já saíram pior na rotação anterior, que eles perderam duas torres para levar uma. Pra cima. Exato, teve o ultimate da Kiana, teleporte chegando agora, é o Zero se aproximando, o Vizicsacsi tá 0-4, pode ficar 0-5, mas o Zero vai caindo primeiro, não tem plano de correr no GP, é só questão de tempo, quem vai ficar com a eliminação, ainda pode deixar nas mãos do Jayce ficar 4/0, mas entregam de bandeja nas mãos do Zero. Olha essa Fiora, todo mundo tá 3-1, olha que bonitinho o placar. E olha a itemização dos Zeros. Ah, é uma mudança muito grande. Kiaya. Exato, foi pra cima agora, tenta eliminação, ultimate do Ryze se aproximando do Kiaya e vai garantir a neutralização. Bom, depositar as esperanças nas mãos desse Ryze. Sim, o Ryze pode até segurar bastante esse jogo pra gastar meu recurso. Nossa, força da... Ele tem uma Hydra Raivosa na frente do GP, é isso. Sim, 100%. Um itemzinho inteiro. Super ciente a Splyce, ele tem um varonguejo está a favor da Splyce. Então eles têm visão, vem chegando agora nos querem, tenta se aproximar, Ryze lá na parte inferior, o Barão vai caindo muito rápido, o Levin que tem o golpear, utiliza o cronômetro, tenta o aumentozinho, o Kobbe garante a eliminação com o Super Mega Míssil da Morte, o Barão fica nas mãos da Splyce! Consegue parar e agora vamos pegar mais um! Exatamente, double kill e o Manoide param nas mãos da Splyce! Inacreditável! E o Barão espera, deixa ela bater na torre. Espera chegar na torrezinha, é tão difícil ter paciência de esperar ela chegar na torre. E agora a Xerxe. Exato, vem chegando o Humanoid. Se o Ryze chegar, acabou, né? E aí, fechado. É só... Nossa... Tá, beleza. Vai trazer o Ryze. Mas tem um bom cronômetro, né? Tudo bem, o Zeus vai acabar caindo. É um 3 versus... Nossa! serem destruídas, né? E aí é um ouro global que acaba escalando bem ali naqueles 5.200 do momento. Ainda Dragão das Nuvens agora feito, garante finalmente seu primeiro elemental. E aí, né, teremos o próximo. Acho que eles tentaram jogar pra side lane, porque tem um pouco da brincadeira. Opa, e o Manoide. Exato, reposicionado e pode ser neutralizado. Linda jogada do Levin! Tá levando inibidor. Opa, ah, Zeros pode ser pego. Zeros. Sofre ultimate, utiliza o que postar, tenta se reposicionar, flash pela parede, tenta ir na distância. Vamos ver se ele consegue ainda sair agora. Não, agora não tem nem o que fazer, né? Vai utilizar o cronômetro, mas é daí pra base, né? Não. Ou não, hein? Ou não! O Zero sobreviveu! Tava continuar realmente a Splyce. Olha o ultimate. Nossa, Super Mega Míssil da Morte, mas não pega. Não tá mais tanto assim, né? Caiu pro jogo standard e a partir desse momento vocês estão regredindo. É de curioso isso, né? De fato. Enquanto que agora vai ter X1, só que na verdade vira 1 vs 3. Tá se aproximando o Slay agora, vai tentar chegar a tempo. Anjo Guardião finalmente ativado e o Manoide continua por aqui. Não pega a âncora, tem a caixa do Thresh, eliminação pega o Slay. Ficou, vai tomar também, vai ser pego, tem lentidão, tem tudo. Nossa, mas que jogada esquisita. Falta um nexo, falta uma coordenação nas jogadas que faz aqui a equipe vietnamita. E agora o Vizicsacsi tá dando a volta. Kobbe. Foram pra cima, tentou abatir no Kobbe. Lindo ultimate do Zerxe, atordoamento em 2 jogadores. Teleport também chegando agora de Manoide. Eles vão pegar o leve e tirar o caçador. Anjo Guardião também saiu, mas vai acabar sendo eliminado. Todo mundo cercando ele. Bom, kill nas mãos do Kobbe. E sabe quem ganha muito com isso? A Splyce, porque acabou de nascer o Barão. Mas... a rota do meio tá empurrada. Controle das 3 rotas para fazer o objetivo. Faz sentido. E lembrar, né, que o Dossi estava falando mais cedo sobre os times da fase de entrada. Ano passado, 3 dos 4 times que passaram da fase de entrada foram para playoff. 2 desses 3 foram para semifinal. De quem ganhar de FPX contra o Jayce, é agora. Vai pro desempate. E agora? Pode ser a luta decisiva, mas não. É isso que acontece quando é agora e você, o seu único engage é um Nautilus que não tá posicionado. Mas ele tem pelo menos a prioridade da rota do meio. É, só que assim, o Ryze acaba com o jogo. É, isso que eu ia comentar. Esse Ryze aí leva a base rapidinho. Time de GP ótimo pra realmente segurar. Esse que eles precisam agora, ganhar tempo. O Chat vai pelo flanco, nós querem busca ainda ali uma aproximação. O Zeus pode ultar. Nossa, se o Zeus ultar aqui, ele pega atordoamento em 2 jogadores. Tá, tem um teleporte agora lá pra base da Fiora, vai ter a luta estourando, bom ultimate da Kiana, garante a primeira eliminação, killing spree na partida, que jogo de recuperação, a Fiora nem clicou skit, enquanto isso vai caindo após o outro, a Gan vai perdendo o jogo e a Splyce vai se classificar! Uma linda virada da equipe europeia que vai direto pra vitória, direto pra vaga nas quartas de final! É isso mesmo, skit, Manoide só esperando ali os Minions, enquanto isso a luta vai acontecer na parte de baixo, Jayce, Splyce e o Manoide, é só focar o Nexus, comemorar, a Splyce está classificada para as quartas de final! Que virada da Splyce que tomou um